E aí galera, beleza? Aqui é o Snake, eles trago mais um vídeo. Vou jogar mais um pouco aqui de Dreadout hoje. Eu vou entrar pela porta 104, é isso? Não, velho. Não, pera aí, vamos entrar aqui a primeira porta aqui. Eu acho que deve ser a primeira, né? 10 o quê? Não, é ali mesmo. Acho que é lá mesmo. E dessa vez aqui eu vou tentar fazer. Caralho, agora eu não lembro se eu entro por ali, se é por aqui. É 101, vamos lá. Tentar fazer o modo história aqui, né? Seguindo a linha. Na outra vez foi só pra dar uma jogatina aqui, mais ou menos. E se não fizer aqui as portas aqui na ordem certa, a gente não consegue progredir. Tem que voltar, sair, né? E ir para outro lugar. Então, vamos fazer aqui a partir da primeira porta, aí vai para a segunda e tudo mais. É um game sensacional de horror, muito foda esse jogo. Ah, eu já fiz vídeos aí, a galera já viu aí como que é tenebroso, como que é macabro essa parada aqui. Uma pegada bastante chegada aí, parecida com Fatal Frame. Então, para quem estiver chegando, deixa aquela paulada no like. Shoryuken no sino. E simbora. Eu peço sempre um like aí, né? Eu deixo o like aí pra que o YouTube aqui expanda nossos vídeos aí pra mais espectadeiros. Esse lugar aqui parece ser tenebroso pra caralho. Vamos ver. Olha isso, cara. Meu Deus do céu. O que aconteceu aqui, velho? Nem fudendo que eu vou entrar nessa água aqui. Tem papel aqui. Meu Deus do céu. Não posso, parece que tem bicho aqui. Tem alguma coisa vagando aqui, cara. Tô pressentindo, hein? Bom, pra aqui por enquanto não tem nada aqui. Tem que entrar aqui dentro mesmo, é sério isso? Tá chiando esse lugar. Não é uma boa ideia, minha filha. Umas risadas, tô ouvindo umas risadas. Puta que pariu, velho. Não sei se foi uma boa ideia entrar direto aqui nesse lugar, né? Nessa primeira porta. Trancada aqui. Já ouvi umas risadas do caramba ali, desgramira. Tem alguma caramba ali. Ó, já passaram alguma coisa ali na frente. É, será que já vai ter fantasma aqui, velho? Tá de brincaiada. Meu Deus! Que é isso aí? Puta que pariu, mano! Caralho, tem uma cabeça aqui, meu Deus! Que porra que é essa, mano? Meu Deus do céu, vou embora daqui, velho! Eu vou morrer! Olha isso, meu Deus! Tira a foto desse demônio! Aí! Ele tá ali, velho! Que susto, meu Deus! Caralho, mano. Vai matar ela, caralho. Vambora daqui. Então vem cá, filho de uma mãe. Mais uma aqui, ó. Uma. Ela grita, velho. Duas. Ai! Que susto, mano. Ela fica me assustando, cara. Ah, ela aqui, ó. De novo. De novo. Caramba, ela desaparece do nada. Ai. Filha da mãe. Arranca dano isso aqui, cara. Agora tem que procurar onde que ela tá, velho.
filha da mãe. Ai, ai, ai! Que susto, meu Deus! Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. O negócio é que ela aparece nas costas, mano. Quebra as pernas, ó. Olha lá. Não! Mano, que mina feia da porra, velho! Vai embora daí! Ai, caralho! Puta merda, que susto, mano! Vai embora, vambora, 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 vambora! Ai! Malandro do céu! Esse game não é de Deus! Eu tenho que dar um combo nela de flash aqui, velho, senão. Eu tenho que dar um combo de flash nela. Senão ela não morre, não. Ai! Ele é muito feia, cara. Puta que pariu. Até meu filho gritou aqui. Aqui, beleza, dá fora. Também. Sabe meio. Ela é muito feia, cara. Será que ela morreu? Tem outra cabeça maldita aqui, velho. Quer ver? Acho que com a câmera aqui é melhor aqui pra dar dano neles, né? O negócio é que essas cabeças aqui elas destroem, mano. Não posso ficar perto muito, não. Olha lá, ó. Elas rebenta, cara. Olha, ela ataca de longe, velho. Não, sai daí, fia. Eu vou acabar morrendo. Elas acertam de longe, cara. Dá um fôlego aqui. Ela só fica lá, ainda bem. Só pra recuperar o life. Suas lazarentas. Mano, ela sumiu. Ela sumiu, cara. Que loucura, velho. Tem nada. Estão dando risada aqui em algum lugar. Olha lá, achei. Vem cá, aberto aqui. Meu Deus do céu! Eu preciso saber onde que eu tô. Ficou tudo escuro aqui, velho. Tá iluminando pra nós. Cara, ficou tudo escuro, meu Deus. Ó, tô voltando. Deixa eu pôr a lanterna. A lanterna. A lanterna não vai virar muita coisa aqui, não. Achei. Meu Senhor Jesus. Olha isso, cara. Olha isso, mano. Caralho. Já tô quase morrendo aqui, já. Desgrama, hein. Posso olhar pra essa desgrama aqui. Aí, ó. Um, dois, três, quatro. Que bagulho feio, mano. Tá maluco da cabeça. Olha isso, me bateu. Corolho.
Não, eu vou ficar correndo e dando flash aqui. Caralho, olha isso, mano. Cara, insano isso aqui, velho. A cabeça me acertou, filha da mãe. Não, não olha não. Não olha não. Não olha não, as cabeças estão batendo em mim. Vamos lá perto dela. Sai daí. Sai daí agora. Essa câmera aqui tá sendo melhor que a... Ai, caralho. A câmera tá sendo melhor que o celular, bicho. Insano demais isso aqui, mano. Vai, velho. Dá mais um dano aí. Mais um. Nossa, sai fora. Cara, eu só não posso vacilar aqui. Porque esse game ele tem de bugar nos cantos da parada, então. Não, não olha não, fia. Por favor. Aí, ó. Olha isso que ela faz. Isso é um super erro dela. Não consegui bater nela. É sério isso? É sério isso? Não consegui bater nela? Beleza. Sai fora. Bom, se eu ficar piscando flash aqui às vezes, afasta eles, né, eu acho. Não olha. Não. Vamos chegar, agora a gente vai matar, hein. Não, vamos matar esse caramba. Será que ela morreu agora? Acho que ela morreu, bicho. Aí, que beleza, ó. Conseguimos banir ele. Aí sim, garoto. É isso aí, velho. Nossa, mano. Que bagulho assustador, sinceramente, na moral. Bom, a gente se vê nos próximos vídeos então, galera. Tem isso demais, é só o começo. Vou tentar trazer toda a série aqui, se não der pau, né? Esse game é meio bugado às vezes. Mas eu vou tentar trazer aqui todo este Jorge. Ó, tem uma cutscene agora. Ah, pensei que era animação, mas é em foto, né? Quem que é essa moça? Moça bonita. Velinha. Apagou a vela, fodeu. É isso aí então, a gente se vê nos próximos vídeos aqui de Dreadout. Se você gostou, deixa o seu like, se não se inscreveu, se inscreva no canal, forte abraço e tchau, tchau.